pessoas precisam saber. Elas precisam saber que até um sanduíche pode ter um valor no adequado. Nutritivo pode ser adequado até mesmo um sanduíche. Lógico, você pode diminuir a quantidade de gordura. E diminuindo essa quantidade de gordura, o que aconteceria? Não, tudo bem, assim são só orientações. Quando as pessoas passarem por aqui, aí a senhora vai estar fazendo o quê? Os nutricionistas que vão estar aqui vão dar que tipo de serviço, que tipo de orientação? Nós vamos dar dicas sobre a alimentação saudável.